do Natal Encantado 2018. Fora! Nos teclados, Elias Jó. No baixo e vocais, João Alberto. Na guitarra e vocais, Pitão. E na bateria e vocais, Paulinho Fernandes. Com vocês, Folha. All the things.
As notícias em qualquer hora, em todos os lugares, para você ficar atualizado. Folha do Estado online, repaginado, dinâmico e com muito mais informação. Acesse www.jornalfolhadoestado.com. Folha do Estado, renovado. Você mais informado.